Tá vendo, João? Não pode ficar falando. Quando tá gravando, não pode ficar falando. Ah, ele tá quietinho agora. Olha, deixa eu dar uma olhadinha no meu curtindo no dia aí. Pode olhar, Tá cara. muito ocupado aí. É, eu só tô gravando uns vídeos aqui. Não, só gravei esse aqui, depois eu vou gravar mais.